pessoal, boa tarde. Quero mostrar para todos vocês, povo miguelense, a casa em que eu morava e pagava R$200 de aluguel. Entra comigo. Essa é a casa em que eu morava, pagava R$200 de aluguel, e essa é a situação da casa. A televisão, rádio, som. Aqui fica o quarto dos meninos, o quarto das crianças. Um casal que eu tenho, meus filhos de 6 anos, de 4 anos. Esse era o quarto deles. Aqui ficava a cama de um, ao lado ficava a cama do outro. E aqui ficava os brinquedos. Bom, aqui era a cozinha. Para você ver, nesse buraco diretamente sai, surgia insetos, como barata, cobras, ratos. E aqui é onde ficava o fogão. Esse quarto, aonde eu convivia com a minha esposa. Essa água que vocês estão vendo era da primeira, tinha uma goteira aqui em cima que ainda tem. Não foi resolvido esse problema, foi passado para a dona Inara. Esse é o quarto que eu dormia, na frieza, na chuva. Era a mesma coisa de eu estar do lado de fora, tomando banho de chuva. E aqui é a situação em que eu vivia antes. Aqui é o banheiro aonde eu vivia, aliás. Tomava um banho, fazia necessidade em geral, tanto eu como meus filhos. Essa era a pia, a única pia que tem aqui dentro nessa casa. E essa é a situação em que eu vivia. Aqui fica o quintal. Eu estendia pano, roupa, lavava, brincava com os meninos todo final de semana. E aquela lavanderia que a minha esposa lavava toda a roupa, onde a gente conviveu aqui 3 anos, ia fazer 4 anos, e a gente convivendo pagando aqui nessa casa R$200. Muito obrigado, Engenharte, muito obrigado, Governo Federal, muito obrigado a todos os miguelenses.